Fala pessoal, estamos ao vivo! Bora lá, ao vivaço aí para mais um jogo na tela da Arfix Produções. E hoje é a semifinal do Interclubes 2022, categoria aí 18+. O Aramaçã jogando do seu lado direito aí, a equipe da casa, contra o Monte Líbano. Esse aqui é o segundo jogo da semifinal. O Aramaçã perdeu o primeiro jogo por 2-0 jogando lá no Monte Líbano. E aí hoje precisa tirar essa diferença para poder levar para os pênaltis. Vamos ver como é que vai se destacar aí essas equipes, hein? Para vocês que estão em casa, deixem o like no vídeo, se inscreve aí no nosso canal da Arfix Produções, porque tem muita coisa que a gente vai transmitir aí dos interclubes, né? Agora as finais, inclusive amanhã, provavelmente vão transmitir novamente o Corinthians. Quem assistiu hoje aí, Corinthians e referência na tela da Arfix, um jogaço lá, Corinthians venceu por 4-1, categoria sub-15 pelo Paulista. Bom, e quem vem pro ataque é a equipe do Aramaçã. Tentou ali fazer o cruzamento, foi travado. Vem ali a bola no Biro. Biro protege no corpo, tentava ganhar espaço lá o Juliano. A bola vai ficar tranquila com o goleirão do Monte Líbano. Foi encostando nele ali o grande Renan Campoli. Meu parceiro Renan Campoli joga muita bola. Meio campo do Aramaçã. Vem a bola ali, o Pradinho disputou com o camisa número 7 lá, o Thiago. Caiu lá o jogador número 16, o Rafael. Equipe do Monte Líbano aí tem uma falta a seu favor. Fez a cobrança rápido o Gabriel Ramush. É o sobrenome aqui da galera do Monte Líbano. Vou ter que ter um tradutor aqui pra conseguir falar certinho. Mas bora lá, vou pelo primeiro nome mesmo, não tem problema. Pôs essa bola lá pra área, o Gabriel. Tira de cabeça, ficou parcial ali, a bola veio no Prado. Pradinho. Tocou a bola sai. É lateral, vai pra cobrança aí o Rafael. Rafael Cury fez ali a cobrança, chega tirando lá o Ítalo. Bola veio no irmão do Renan Campoli, o Henrique Campoli. Olha, conseguiu ganhar essa bola no toque ali. Acabou caindo lá o camisa número 11, o Guilherme e o Glória. Saiu o passe na frente lá do Cláudio. Domina o número 30 ali, o Rodrigo. Começa a bola mais atrás, o Líbano sai carregando essa bola. Vem aí pro ataque, chega tirando lá o Kaká. A zaga do Monte Líbano tira. Só deixa passar essa bola para chegar lá no Gui. Goleirão aí da equipe do Aramaçã. Kaká faz o passe. Pradinho. Pradinho vem trazendo. Joga essa bola pro meio lá com o Ítalo. Bola passou ali. Chegou no camisa número 3, o Rapadura. Abre os braços lá, Renan Campoli. Campoli volta um pouco mais para receber essa bola. Começar uma armação de trás. Henrique Campoli chega, fica com ela. Vem a marcação lá do Felipe. Começa de novo lá com o Rapadura, abre com o Kaká. Kaká hoje jogando de zagueiro. Vem o passe, Henrique. Bola escapou dele. Volta para a equipe do Monte Líbano. Vem o passe, Ítalo chega por baixo. Em cima aí do Felipe Cabache. Comecinho de jogo aí para vocês. Interclubes 2022. É lateral para a equipe do Monte Líbano, vai para a cobrança. Novamente lá o Rafael. Rafael faz a cobrança, põe lá na área. Biro sobe de cabeça, consegue tirar. Juliano tenta chegar nela. Sai o chute lá do Caio. A bola vai direto para fora. É só tiro de meta lá com o goleirão Gui. Sai ali o Biro. Biro aí, jogador de futsal da equipe do Doideira. E hoje tá emprestado pro Aramaçã aí pra jogar campo. Vem a bola aqui com o Renan Campoli. Pradinho fez o passe. Henrique Campoli vai carregando, perde. Henrique Campoli tem que soltar essa bola. Ele tá tentando carregar demais na armação. Eu vejo o Henrique aí como um jogador mais próximo à área. Ele tá
querendo armar a jogada ali, precisa soltar a bola no Juliano e no Renan e ele partir pro gol. Não ficar tentando ganhar espaço. Agora vai ser o lançamento do Biro. Era para ser lá pro Pastorelli, a bola foi muito forte, acabou saindo. É lateral pro Monte Líbano. Estamos chegando aí aos primeiros 5 minutos jogados. Dominou ali o Kaká. Kaká joga Ítalo. Ítalo deu a pisada. Devolve atrás com o Kaká. Kaká vira essa bola buscando o Pastorelli. Pastorelli chega nela, dá um tapa. Dominou ali o Glória. Tentou botar ela para a área. O Juliano vinha chegando. A zaga tentou tirar ali. Não conseguiu botar para a lateral. A bola foi para escanteio. É escanteio aí para a equipe do Aramaçã. Pode ser uma boa oportunidade. Vai o Juliano lá para a cobrança. Camisa número 8 aí da equipe do Aramaçã. Fica ali na frente da bola o Rodrigo. Vem a bola para a área. Veio meio alta no segundo. O Biro sobe de cabeça, tenta fazer o chute ali. O Rapadura. Bola sobra com a equipe do Monte Líbano. Vem o lançamento aqui do Pedro Maria. Pedro Maria é um dos poucos aí que tem um nome mais tranquilo que dá para falar o nome e sobrenome. Kaká abriu com o Renan. Renan faz o toque no Glória. Aí o Glória se precipitou. Tinha que ter dominado essa bola. O Henrique Campoli encostou nele ali. Ele pede desculpas. É só tiro de meta lá com o goleirão Ricardo Kutaiti. Ou alguma coisa assim. Vem a bola quebrada, Kaká tentou fazer o domínio, a bola escapou, belo domínio do Kaká ali. Vem ali o Ítalo, chegou trombando com o Gabriel, a bola virou lá para outro lado. Aí tenta um chute de muito longe ali o Cláudio Maluf, parente aí do Paulo Maluf, que já foi prefeito da cidade de São Paulo. Ele que é o Cláudio que fez aí. Ó, Leonardo mandando o seguinte, quem tá no banco do Arama, o MR? Ô, Léo, peraí. Eu já vou mostrar os bancos já, vamos ver se a gente tem uma paradinha. Olha lá, o Pradinho passou, vem o cruzamento. Bateu um pouco de roupa lá o goleirão Ricardo. Sai jogando essa bola rápida, vem a equipe do Monte Líbano. Pedro Maria toca do lado, tenta fazer o lançamento ali o Caio. Lá na frente era pro Rodrigo, conseguiu tomar a frente da Rapadura, já solta com o Pastorelli, Juliano. Juliano acabou perdendo ali a posse da bola, a bola pinga, sobe o Ítalo de cabeça, corre atrás dela. Fica ali um bate-rebate pelo meio, vai sobrar lá com o Kaká. Kaká domina, faz o passe com o Henrique. O Henrique deu a segurada, bela virada de jogo, aí sim. Acelerou, olha a batida! Primeiro chute a gol aí mais perigoso, ó. Recebeu a bola... Pastorelli bateu ali com força, confere de novo comigo no replay, ó. Uma boa bola, um pouquinho alta aí, é tiro de meta. O árbitro tava conversando ali com o Biro. Segue, vai para quebrar o tiro de meta, é o Ricardo. Ricardo quebra o tiro de meta, manda lá quase na área. Pastorelli sobe de cabeça, a bola vem pelo meio, Renan Campoli consegue desviar. Henrique fica com ela, protege no corpo. Fez o passe lá, buscava o Juliano, conseguiu tirar bem a zaga lá com o Cláudio. Cláudio recebe de novo, devolve com o Pedro. Tentou fazer o drible ali, é falta do Juliano no meio campo, falta para a equipe do Monte Líbano. Ai caramba, tava travado aqui, eu não vi na tela, me desculpem galera. Não vi que tava travado o replay. Foi mal, Talinho. Na hora que eu botei o replay, esqueci de voltar. Não aconteceu nada demais. Teve uma falta no meio de campo só. Foi mal aí, galera. Vem a bola ali com ele, Rapadura.
Faz o toque ali com o Ítalo. Ítalo abriu pro Biro. Biro abre aqui pra Kaká. Kaká dá o tapa pra Biro. Biro joga ali com o Renan Campoli. Tentou fazer o giro, recupera a bola a equipe do Monte Límano. Biro caiu ali, queria a falta a equipe do Monte Límano. O árbitro falou jogada normal, segue. Bola vai lá com o Pastorelli. Pastorelli joga com o Ítalo. Ítalo abriu aqui com o Renan Campoli, tentou dar uma bola no Biro, a bola foi forte, vai ser tiro de meta aí para a equipe. Beleza, Talinho. E o Léo tá perguntando por que que o Talinho não tá jogando, ele falou a virose me pegou. Cara, jogador que falta no jogo, por causa de virose, velho, pode esquecer, mano. Pode encerrar a carreira e jogar beach tênis, ô Talinho. Ó, e o Ítalo faz uma falta frontal ali, tá longe, né, em cima do Felipe. Não é uma falta próxima. Pastorelli reclama ali porque não queria essa falta muito próxima. O Ítalo pede desculpas lá. Tem uma boa oportunidade a equipe do Monte Líbano. Monte Líbano tem a vantagem de ter vencido o primeiro jogo por 2-0. Pode perder hoje por um gol, que ainda passa aí para a final. Se for pela diferença de dois gols, vamos para os pênaltis. Bora lá, o Guilherme coloca ali quatro jogadores na barreira. O jogador do Monte Líbano, ele não pode ficar próximo à barreira. Tá errado ali, o árbitro tem que pedir para ele sair de lá. Ele tá muito próximo. É um metro da barreira. Vem pra bola ali a batida. Teve uma resvalada lá na barreira. E a bola acabou saindo. É escanteio Monte Líbano. Vem a bola na área. Cai ali o jogador do Aramaçã. A arbitragem pega uma falta lá no lance. Falta de ataque aí nesse escanteio. Gui põe a bola no chão, já solta com o Biro. Biro recebe. Solta lá com o Renan Campoli. Renan Campoli carrega, faz o passe lá pro Rapadura. Rapadura olha para um lado, olha para o outro. Tem o Kaká aqui. Se virar, preferiu segurar. Kaká devolveu pro Ítalo. Ítalo joga lá pro Rapadura. Rapadura faz o toque mais à frente pro Renan. Pro Renan não, perdão, pro Henrique Campoli. Ele devolveu lá pro Juliano. Tentou tirar de lá o Daniel. Daniel Sade ali põe essa bola pra fora. Vai pra cobrança o Pastorelli. Pastorelli faz a cobrança, põe a bola na área. O Glória se joga ali. O árbitro, todo mundo pediu uma mão lá na jogada, né? Vamos ver aqui se dá pra ver, ó. Presta atenção, ó. O Glória vai se jogar ali, ó. A bola toca na mão dele, realmente foi falta lá. Vem a equipe do Monte Líbano. Tentou ali proteção. Chega rasgando a zaga. Corre atrás da bola o Glória e o Henrique. Quem tirou ali foi o camisa número 16, o Rafael. A bola veio pelo meio lá, o Caio domina. Rola atrás pro goleirão Ricardo. Ricardo tira de lá. Goleiro do Monte Líbano aí chuta muito forte. Apesar do goleiro do Aramaçã também, o Gui, quando vai cobrar o tiro de meta, manda quase na outra área. Deixa eu ver aqui, ó. E o Léo falando aqui, ó, que tá com Covid. Futebol tá com nada, aposentei. Talinho, realmente, cara, acho que não dá mais. Virose não dá. Covid, tudo bem que dá até pra aceitar, né? Porque tem que ficar um pouquinho isolado. Mas, tá bom, velho. Vamos torcer para a Massa conseguir jogar bem sem você, moleque.
que você é o talismã desse time. Bora lá, faz a bola chegar ali no Glória, o Pastorelli. Glória faz o cruzamento, a bola veio rasteira, teve o desvio, Biro toca nela. Tava esperto lá o goleirão Ricardo, fez a defesa. Vem a quebrada. Só que tá desperdiçando muito, né? Toda a bola do Ricardo agora ele joga pro goleiro do Aramaçã. Sai trabalhando ali. Renan Campoli. Abriu com o Biro faz o passe aqui no Kaká. O Ítalo fica no meio ali, tem um jogador caído lá. Parece ser o Henrique. Não, não é não. Também não é o Glória, será que é o Juliano lá? É o Juliano, ó. Não entendi exatamente o que aconteceu, mas ele tá... Parece ele que ele tá colocando a mão atrás do joelho. Tá jogando com três zagueiros aí, então. É, mas o... Ele tá colocando a mão atrás do joelho, mas o cara tá colocando o sprayzinho no tornozelo. Não sei se ou um não explicou direito pro outro, ou... Ah, é, ó, mostra o banco lá, do Aramaçã. Esqueci. Ah lá, os de vermelhinho. Pode aproximar bem lá. Não, não, não chega tão perto do Cruz também, senão você assusta o pessoal de casa. Deixa eu ver. Ó, Magriça, Claudião aqui, o auxiliar técnico, né? Tchu. É, o Marcelo... Esqueci, deixa eu ver aqui. Marcelo Marim, Cruz. Aquele ali que eu não sei quem que é, assim, olhando pelo nome. Os dois outros estão sentados ali, eu precisaria ver o número pra saber quem que é. Deixa eu ver aqui, deve ser um tal de Arthur. E pode ser o Pontes também, né? É, um desses dois. Ó, e do lado ali tem o Ursão. Ó, e o Juliano sai aí de campo. Mostra lá o banco também do Monte Lima no... Juliano ali saindo carregado. Ó, o pessoal do Monte... Cê é louco. Vê se dá pra aproximar naquela lozinha lá pra ver a tática. Ah, não tem nada, não tem nada. Uma pena. Senão a gente já ia puxar a tática do Monte Líbano aqui já. Deixa eu ver, ó, o Mauro ali, o Mauro acho que é o técnico e o restante dos jogadores lá, não consigo ver, é um outro ali. O Juliano tá fora, vamos ver quem vem pro lugar dele. Entrou o Gabrielzinho no lugar do Juliano. Gabrielzinho aí, bom jogador também, ótimo jogador de futsal. É o Pontes mesmo, né, Léo? Olha lá, Henrique faz o chute, a bola vai longe do gol, mas parece que teve um desvio ali, ó. Na cabeça do camisa número 14, lá o Gabriel Ramush. É escanteio, vem Pastorelli. Vai botar essa bola na área, Pastorelli. Voltou lá no segundo pau pro Biro, ele voltou pro meio da área. Glória tenta chutar, a bola volta, chega tirando lá o Felipe. Pradinho. Pradinho botou no chão. Tinha desistiu ali de correr o jogador do Monte Líbano. Ítalo faz o passe com o Pastorelli. Pastorelli inverte ali as laterais. Vem pra bola Henrique. Henrique tentou virar. Essa armação, na minha opinião, eu não gosto do Henrique armando. Ó, olha aí. Olha agora, pode fazer. Faz a defesa o Gui. O Gui salva a equipe do Aramaçã no ataque ali do Thiago Sade. Confere comigo no replay, ó. Thiago Sade deu o toque. Veio o passe lá na frente, se eu não me engano, do Felipe. Aí tem toda por cima. Lá o Thiago Sade, o Gui salva a equipe do Aramaçã, hein? Poderia ter aberto o placar em um Monte Líbano. Fez o toque lá de cabeça o Pedro Maria. Bola vai lá pro outro lado com o Cláudio Maluf. Ele fez o passe, buscou lá na frente o Rodrigo. Bola acabou passando. É lateral para a equipe do Aramaçã. Biro põe essa bola no chão, vem carregando. Faz o toque, abre lá com ele Pastorelli. Pastorelli devolveu ali para Henrique Campoli. Começa atrás, rapadura. Pradinho.
Pradinho carrega. Renan Campoli fez o passe, Gabrielzinho. Gabrielzinho aí que tem um bom chute de canhota. Não pegou muito bem na bola, ficou tranquilo. Bola foi ali a 7 km por hora. Ficou sossegado para o Ricardo fazer a defesa. Já vem mais um lançamento, ó, outro lançamento desperdiçado pelo Ricardo. Ricardão, velho, chega. Irmão, já errou 3 já. Agora tá na hora de você tocar essa bola, velho. Toda hora você quebra para a maçã? Vem ali o Kaká. Vai pro lance lá o Biro. Gabrielzinho não consegue dominar, põe na velocidade. Ali o camisa número 5, tava tentando lá o Caio. Bola fica de novo com o Aramaçã. Gabrielzinho. Virou essa bola no Kaká. Kaká domina. Fez o lançamento lá buscando o Biro, mas essa é uma jogada muito complicada. O zagueiro querer botar essa bola. Tô achando que tá jogando pouco os meias, né? Os meias do Aramaçã aí estão trabalhando muito pouco. Essa bola tem que passar mais no pé do Renan. E mais agora no pé do Gabrielzinho ali que chegou para ajudar. Tem que ser os volantes tá abastecendo os meias e os meias abastecendo o ataque. Não adianta querer ficar quebrando essas bolas, que é muito difícil dar certo. Ah, pode ser que dê? Pode, mas... Vai o Ricardo, ó. Aí dessa vez foi melhor. Quebrou aqui, tirou lá o Kaká. A bola sobe. Domina o Henrique. Tocou pro Renan. Bola muito atrás ali, Biro tenta chegar, faz um belo drible lá o camisa número 8, Pedro. Pedro vai carregando essa bola, vem a marcação pra cima dele, boa jogada, mas leu bem ali o ataque. O Rapadura já recupera por Aramaçã, Biro, Renan, abriu com o Henrique. Henrique Campoli vem trazendo, fez a passada aqui o Pradinho. Aí o Henrique solta essa bola. Olha lá que bela jogada, Biro na batida, defendeu o Ricardo. Bela defesa do goleirão do Monte Líbano, depois de uma belíssima troca de passes, ó. Abriu lá o Rapadura, o Biro dominou, é que ele bateu no canto que tava lá o goleiro Ricardo. Se vem o chute cruzado, provavelmente tava no contrapé do goleiro, a bola entrava mansa, mas não teve jeito ali, teve que bater no mesmo canto. Continua aí Aramaçã 0, Monte Líbano também 0, é a semifinal do Interclubes. Categoria 18+, Gabrielzinho, tentou a cabeçada lá o Henrique. A bola desviou lá na zaga, é outro escanteio. Vem no segundo pau. Biro tenta chegar nela. Bola muito forte. É tiro de meta novamente pro Monte Líbano. Galera, pra vocês que estão em casa aí, deixem um like no vídeo. Se inscreve no canal da Arfix Produções pra poder acompanhar aí os jogos. Vai o Ricardo pra cobrança do tiro de meta. Manda a bomba lá. Vai subir o Pastorelli. Consegue fazer a cabeçada. No meio campo ganhou lá do outro lado o Cláudio. Briga lá pela bola, a zaga. O Rapadura aponta ali pra barriga. Dominou o Henrique, deixa mais atrás. Gabrielzinho, Biro pede essa bola no meio. Domina, solta mais atrás. Rapadura abre o passe aqui com o Kaká. Kaká devolve de novo no Rapadura. Monte Líbano prefere recuar. Não precisa ter pressa o Monte Líbano. Esse placar aí já garante eles na final. O Aramaçã que tem que correr atrás do prejuízo e fazer 2 gols pra tentar levar pros pênaltis. Henrique. Fez o toque, Gabrielzinho. Gabrielzinho ajeita a bola. É, foi o Renan que fez o toque. O Henrique é esse aí, que tentou devolver. Olha a bola, batida! Ricardo ali bateu um pouco de roupa, mas fez a defesa. Bola sobrou lá com o Henrique, ó. Tirou mal lá o Cláudio. Fez a batida, ela veio pingando ali, chute cabeça de boneca. Tentou lá o Glória. Bola sobra, Gabrielzinho. Rolou atrás pro Kaká. Kaká domina. Aí faz o lançamento lá no Pastorelli. Que bela bola! A bola foi direto pra fora. Dessa vez sim, ó. Kaká pegou e aproveitou que tava todo mundo avançado. Ele era praticamente o último homem. Ele e o Rapadura. Ele põe uma bola lá no segundo pau, ó. Bela bola. Pastorelli cabeceia. Ela toca na rede ali pelo lado de fora.
Continuar a maçã 0, Monte Líbano também 0. Outra bola quebrada. Pradinho. Chegou rasgando ali o Thiago Saad. Camisa número 7 aí do Monte Líbano. Pradinho abriu com o Henrique. Já ajeitou pro Biro. Biro protege, faz o passe no Glória. Glória dentro da área, fez o chute. Ela toca ali na zaga, vai por cima do gol. Confere aí comigo no replay. Escanteio, vai para a cobrança agora o Renan Campoli. Renan faz a batida, mais uma vez muito forte, ó. Eu não sei se o vento tá empurrando. É, eu vou ter que ir lá, né, ô Roger? Não vai ter jeito. Os caras não sabem cobrar escanteio, velho. Eu com 1,90 de altura tenho que ir lá cobrar. Não dá. Bora lá, vai o goleirão Ricardo. Faz a cobrança, a bola passa. Chega aqui no ataque. E o Costa mandando aqui, ó. Pior que esses dois times, só Equador e Catar. Vou ter que concordar. Vem a bola ali, chega rasgando o Biro. Ganha o lateral para a equipe do Aramaçã. Biro deixa ali pro Pradinho fazer a cobrança. Começa lá atrás com o Cacau. O Monte Líbano praticamente não agride ali a zona da zaga do Aramaçã, né? Prefere recuar no meio do campo, fazer ali um bololô para segurar o jogo o máximo possível. Pradinho faz o cruzamento de canhota, encaixa lá o goleirão Ricardo. Vem o lançamento. Chega tirando de cabeça lá o Rapadura. Kaká abre o passe. Rapadura. Rapadura não, Pradinho. Tentou fazer o cruzamento lá o Renan Campoli. Ganha o escanteio para a equipe do Aramaçã. Vem Pastorelli para fazer a cobrança. Vamos ver, tem que caprichar aí o Pastor. Agora sim, bola venenosa. Veio no segundo pau. Gol! Do Aramaçã! Dele, Renan Campoli. O craque da camisa número 10. Quando eram jogados aí 28 desse primeiro tempo. A bola cruzada na área. Veio ali venenosa, ó. Passou por todo mundo. Teve um desvio, ó. O Renan domina e manda um balaço pro fundo da rede. Agora a Aramaçã 1, Monte Líbano 0. E detalhe que essa jogada começou aqui, ó. Ele tentando fazer o cruzamento. A bola toca no jogador do Monte Líbano e vai pro escanteio. Aí vem o Pastorelli, que põe a bola melhor, né? Esse escanteio, sim. Escanteio um pouco mais rasante para ter dificuldades ali. Vem a bola ali com o Ítalo. Biro. Pisou. Abriu lá com o Renan. Renan Campoli carrega. Faz o passe com ele, Pastorelli. Pastorelli caiu ali. O árbitro mandou seguir. Vem para a jogada agora a equipe do Monte Líbano. Pedro fez o toque mais à frente. O Aramaçã já recupera essa bola. Aramaçã pressionando. Henrique, ajeitou de perna direita, a bola explode. Só que ela não pegou na trave, ela pegou num ferro lá atrás, lá. Confere comigo no replay, ó, ele faz o domínio, escapa ali da marcação, ó. Só que teve um desvio na perna do camisa número 14 lá, o Gabriel. Passou, estourou no ferro lá atrás do gol, escanteio para a maçã, vem de novo.
Gabrielzinho no primeiro pau, olha a bola desviada, quase. Kaká, ele foi fazer o desvio. Chega a batucada do Aramaçã. Vem pra bola, Gabrielzinho. Ela vem venenosa de novo. O Glória e o Renan acabaram um atrapalhando o outro, ó. Vamos ver ali na jogada em câmera lenta, ó. Subiu 3 o Aramaçã, foi o Glória que cabeceou. É tiro de meta. Bora lá, chega ali na jogada, vem o passe com o Caio. Corre atrás da bola, o camisa número 30 ali, o Rodrigo. Consegue evitar a saída, tem mais atrás o Cláudio. Cláudio já recebe, devolve de novo no Rodrigo, vem a equipe do Monte Líbano. Tentou fazer o toque, belo corte do Ítalo. Já abre com o Gabrielzinho. Gabrielzinho traz da perna canhota. Abriu pelo meio, encontrou bem ali o Renan Campoli. Renan Campoli já joga essa bola no Pradinho. Pradinho domina, vai fazer o cruzamento. A bola vem rasteira. É que ele tentou fazer um passe ali, na verdade, pro Henrique Campoli. Fica lá na mão do goleirão Ricardo. Aí, ó, agora sim, o Ricardo já soltou essa bola curta ali com o Rafael, ó. Sim, o Monte Líbano consegue sair jogando. Limpa bem o lance. Lá o camisa número 6 do Rodrigo Maria. Vem o passe. Tentou adiantar e o Pastorelli acabou errando. Não foi nada. Segue a jogada. Veio o cruzamento, o Ítalo. Chega tirando, Cláudio. Cabeceia essa bola pra frente ali no Rodrigo. Rodrigo domina, Pastor vem na marcação. Rodrigo só protege, olha. Espera alguém ali encostar. Tentou lançar, o Ítalo corta. Pastor ajeita essa bola mais à frente. Buscava lá o Glória. É lateral pra equipe do Monte Líbano. Vem a bola ali. Pastorelli abriu com o Ítalo. O Ítalo devolve. Chegamos a 31 e quase 32. Galera, às vezes a internet dá uma osciladinha aí, mas não tem jeito, tá? Fiquem tranquilos que a gente tem o backup aqui. Depois eu posto o backup do jogo sem a oscilação da internet. Vem lá o Renan. Faz o toque. Fica com a bola a equipe do Monte Líbano. Tentou essa bola mais à frente. Monte Líbano ali tentando chegar. Rodrigo tentou virar essa bola, deu no pé do Biro. Biro fez o passe pro Gabrielzinho. Gabrielzinho tentou botar na frente pro Henrique Campoli. Teve ali um corte, a bola fica lá com o Cláudio. Então, galera, eu acabei de falar, mas eu não sei se vocês conseguiram ouvir. Que às vezes a internet dá uma oscilada mesmo, tá? Por isso que dá umas travadinhas, mas fiquem tranquilos que depois eu posto o backup do jogo sem travamento. A internet é só pra vocês poderem acompanhar de casa, né? Gabrielzinho fez o toque. Aí tentou ali deixar essa bola o Renan Campoli, acabou entregando pra equipe do Monte Líbano. Foi pro chute lá o Rafael, Pradinho travou, ele escorrega, Kaká. Deu um tapa, Henrique põe a bola no chão, tem o Renan. O Henrique já leva, ele quer levar sozinho. Conseguiu driblar lá o Caio, vem trazendo, vai Aí tentou um chute de muito longe. Fez a defesa lá o Ricardo, que tá sem pressa nenhuma, ó, vai carregar ali. Monte Líbano deve estar esperando esse primeiro tempo acabar para poder conversar ali o time, acertar os detalhes. Ó, mais uma bola quebrada pelo Ricardo, direto lá pro goleiro Guilherme. Gui já abriu ali pro Kaká. Kaká faz o passe, Ítalo. Ítalo vem no toque pra Renan. Vem a marcação, Renan devolve. Reclama ali que o jogador, camisa número 14, Monte Líbano, Gabriel chegou. Por trás, o árbitro mandou seguir, a bola tá com a Aramaçã. Rapadura. Gabrielzinho. Já abriu essa bola, Ítalo. Ítalo fez o toque, Kaká. Jogou ali com o Pradinho. Pradinho faz o passe. Que Henrique Campoli. Vai trabalhando essa bola na maçã, vai ganhando espaço aí no campo. Vem o passe, achou o Pradinho. Pradinho protege no corpo. Chegou lá o Rodrigo Maria. O Pradinho queria a falta em cima dele. A arbitragem deu ali que só foi um jogo de corpo. Segue. Vem pra cobrança de lateral.
Sobe ali o Kaká de cabeça. É mais um lateral para a equipe do Monte Líbano. 34. Campoli pega a bola, entrega, tem pressa a equipe do Aramaçã. Precisa fazer mais um gol para poder levar para os pênaltis. Gabrielzinho tentou escapar e ganhou outro lateral agora para a equipe do Aramaçã. Ítalo abre lá com Rapadura. Rapadura fez o passe. Passe ali com o Renan. Renan toca na bola. O árbitro tá dando uma falta para a equipe do Aramaçã. Ó, agora tem que aproveitar esse chute aí de longe. Que praticamente aí é a última jogada desse primeiro tempo. Deixa eu ver aqui a Márcia mandando aqui, ó, bela transmissão, o jogo tá fraco, a Márcia Miquelinha aqui mandou. Rafael Miranda mandando parabéns a Arfix por mais uma bela transmissão. Valeu, Rafael. É, hoje aqui o Clube Atlético Aramaçã é a casa da Arfix Produções, na verdade, né? A Arfix Produções começou aqui o trabalho mesmo, né, profissional. Nós começamos aqui no clube em 2018 aí pra 2019. Aí 2018 ainda não era nem Arfix, era Doideira, Doideira Produções. Aí quando virou sério, a gente teve que mudar de nome, aí mudamos para Arfix Produções e tamo aí. Hoje o Aramaçã, a gente acaba transmitindo muito pouco aqui, mas queria agradecer ao Claudião e a galera da comissão, né, os meninos da seleção do Aramaçã aí, por trazerem a Arfix Produções para fazer esse jogo. Beleza? A comissão técnica lá, o pessoal da diretoria também. Bora lá, Pastorelli fez o chute, meu Deus, Pastorelli acertou o jogador do Aramaçã, impressão minha. Acho que a bola pegou ali no Rapadura, deixa eu ver aqui. Ó, fez o chute. Ah, não. Eu ainda tô na dúvida, não, ó, pegou lá no camisa número 15 mesmo, é isso aí, ó, pegou no Marcelo Vasto. Vamos ver de novo aqui, tamo com tempo, ó. Mostrar que a gente tem câmera lenta, ó. Aí, ó, pegou ali no cucurucho dele. Bora lá. Ítalo faz o passe no Kaká. Kaká domina, vem a bola tocada aqui com o Pradinho. Pradinho faz o passe pro Henrique Campo, olha, a bola forçada. Acabou ficando lá com o Rafael. Rafael protege, põe essa bola pra fora, é lateral Aramaçã. 37 jogados. Pradinho. É que teve o atendimento do Juliano, né? Ó, o Kaká faz o cruzamento antes de chegar lá no Rapadura, faz a defesa o Ricardo. Monte Lima tinha que encostar ali pra receber essa bola. Vai o Ricardo quebrar lá de novo. Quebrou, ó, o Kaká sobe de cabeça. Vem a bola, tentou aqui matar no peito o Rafael, a bola explodiu. Saiu, é lateral Aramaçã. Pradinho põe lá na frente, Henrique ajeita pro Renan. Aí o Renan vem, ameaça o chute. Ameaça não, né? Ele fez o chute. E a bola foi péssima. A Marcele aqui também, ó. Parabéns, Arfix, mais uma bela transmissão. Boa, Marcele. Obrigado aí pela sua mensagem. Vem a bola lançada. Chega tirando de cabeça ali o Kaká. Devolve a cabeçada lá o Caio. Fica brigando pela bola, conseguiu ajeitar lá pro 27 Felipe, mas o árbitro tá dando uma falta de ataque, já foi cobrada rapidamente. Renan Campoli vem trazendo, fez o passe pro Glória, adianta bem lá o zagueirão, o Marcelo Vasto. Rapadura, saiu tocando, Pradinho faz o toque no Glória. Glória vai levando, segura essa bola, fez o passe ali, deu no pé da equipe do Monte Líbano. Ítalo vem na marcação, tentou levar lá na velocidade o Felipe Cabache, só que ele... Bom, os jogadores do Aramaçã ali, especialmente o Biro, tá reclamando o seguinte, que o jogador poderia
dá um passinho para fora ali para ser atendido para o jogo continuar. Mas é lógico que o Montilivan não vai fazer isso, né? Torcida do Aramaçã fica em cima ali também. Leva o cartão amarelo lá o Biro. Levou um cartão amarelo de graça e o Biro não precisava tomar esse cartão. Biro, vamos ter que trabalhar com você aí no psicólogo, Luiz. Luiz, por favor, tem que te acionar aí pra você conversar com o Biro, hein? Não vai ter jeito. Bora lá, vai pra cobrança de lateral. Fez a cobrança ali o Rafael. Belo toque. Só que o Ítalo conseguiu cortar. Kaká. Faz o passe. Pradinho. Pradinho toca no Biro. Biro solta de primeira ali com o Henrique. A bola dá uma escapada dele. Rouba essa bola o Pedro Maria. Fez o lançamento. Kaká adianta ali a jogada. Pradinho. Pradinho começa a bola lá no Gui. Põe tranquilidade aí no jogo. Aí o Gui já faz o toque. Rapadura, Rapadura abre lá com Pastorelli. Pastorelli domina, faz o lançamento lá pra área. Glória, antes dele chegar, tira bem o Marcelo. Bola vem no pé do Henrique. Henrique Campoli vem trazendo. Faz o toque. Henrique não, caramba. Renan Campoli. Aí ele fez o passe pro Henrique. Chamar os dois de Campoli assim eu não erro nenhuma. Vem pra bola lá o Felipe. Felipe faz o passe com o Rodrigo. Rodrigo tenta botar na velocidade. Chega dois ali na marcação. Vem por baixo o Ítalo. Chega ali, vem tirando o Pastorelli. A bola sai a lateral Montilíbano. 1-0 no placar Aramaçã. Interclubes 2022 é a semifinal, categoria 18+. Começa a bola lá no Ricardo. Ricardo quebra ela lá na frente. Chega o Pastor, sobe lá no segundo andar, cabeceia. Chega tirando lá pelo meio, Montilíbano põe agora a bola no chão, Pradinho. Já abre aqui com o Henrique. Henrique carrega, tem que soltar essa bola. Fez o passe, agora sim, encontrou o irmão dele, o Renan. Renan abre pro Gabrielzinho, tem a passada do lado, ele preferiu segurar. Vem o passe, Henrique de novo, tentou ali o toque pelo meio. Chega bem a zaga, aí ia saindo no lançamento, mas o juiz termina. Fim de primeiro tempo, galera. Por enquanto aí, Aramaçã 1, Montilíbano 0. Olha lá, a galera da batucada tá ali, a gente volta já já para o segundo tempo, não sai daí. Arfix Produções, o craque nasce aqui. Texan, há mais de 30 anos no mercado, a Texan é uma assistência técnica de referência na região do Grande ABC. Atende todas as marcas de televisores, som, videogames, notebooks, entre outros aparelhos. Além disso, a Texan também é autorizada Sony, Mundial e TRC. Conte com esse time de especialistas. Entre no site www.texanabc.com.br.
Bora lá, pessoal. Voltamos aí para o segundo tempo. Por enquanto, a Aramaçã vai vencendo por 1-0. Bora lá, apita o árbitro, começa o segundo tempo. O Aramaçã sai tocando essa bola. Bola vem aqui com Rapadura. Vem a bola tocada, sai trabalhando ali com o Ítalo. Bola chega lá com o Kaká. Kaká segura, abre com o Ítalo. Biro faz o lançamento. Chega tirando lá a zaga do Monte Líbano. Fica com a bola o Ítalo. Vem trazendo. Põe velocidade, faz o passe. Tentou ali essa bola. O camisa número 18, o Arthur. Fez a girada. Belo giro. Lá do Henrique Campoli, o Ítalo fez o toque, ó. O Arthur põe ali, ele consegue girar no meio da zaga. Bela defesa lá do goleirão Ricardo, hein? O goleiro Ricardo ali salva a equipe do Monte Líbano. É escanteio. Vem a bola cobrada no segundo pau, o Biro tenta fazer o cabeceio. O Biro tentou dar uma chifrada na bola ali, né? Vem a bola pelo meio. Tenta ali a jogada. Olha, vem chegando o Monte Líbano. Faz ali o jogador Rodrigo. Quase, quase aí. Rodrigo consegue fazer o primeiro gol do Monte Líbano. Confere comigo no replay. Ó. Ele dominou essa bola, bateu de canhota. A bola acabou subindo demais. Vem ali o Pastorelli, aí tentou fazer o chute, mandou longe, mas a bola sobra lá no meio, faz a falta ali o Arthur e o Henrique Campoli. Falta para a equipe do Monte Líbano. Põe essa bola pra frente. Tchu, cabeceia. Vai pra cobrança de lateral a equipe do Monte Líbano. Chega tirando de cabeça ali o Tchu. Camisa número 13 aí do Aramaçã. Gabrielzinho deixou a bola ali e vai para a cobrança. Vem o Monte Líbano, Biro chega tirando de cabeça. Vai cobrando lá novamente o Rafael, camisa número 16 aí do Monte Líbano. Põe de novo lá para a área. Tenta a bola, chega rasgando lá o Kaká. Arthur briga no meio, solta de calcanhar lá com o Renan Campoli. Renan faz o toque para o Tio. Tio domina, vem o passe lá com o Henrique. Henrique gira para cima da marcação, vem trazendo, tentou o passe pelo meio, cortou lá o Gabriel. Briga lá pela bola, chega, o árbitro dá a falta. Falta para a equipe do Monte Líbano. Vem com um passe mais atrás ali o Gabriel. Gabriel vem no toque, devolveu o Biro. Biro faz o passe, Arthur. Arthur deixa lá com ele. Renan Campoli. Abre aqui com Pastorelli. Pastorelli vem, põe na velocidade. Volta o Rodrigo ali para fazer a marcação.
Deixa com o Gabrielzinho. Gabrielzinho deixa lá pra ele com o Renan Campoli. Renan faz o passe contra aqui o Rapadura mais atrás. Vai trocando passes aí, a equipe do Aramaçã precisa encontrar mais um gol pra poder levar pros pênaltis. Bola vai lá com o Kaká. Kaká faz o passe no Tchou. Tchou fica com ela. Vem ali pro drible, chama. Lava a marcação, toca essa bola no Biro. Biro tentou fazer o toque, lê bem a jogada lá. O Pedro Maria rouba. Vem Montilíbano. Aí escolheu mal lá o Rodrigo, o Pedro. Tinha que ter tocado lá na ponta, né? Então, eram 3 contra 1. Tentou levar. Tchou. Abre o Henrique. Ajeitou pra Renan. Renan traz a perna canhota. Abriu essa bola do Pastor. Ele domina ali no peito. A bola acaba escapando. Vem trazendo a velocidade o Rodrigo. É rápido aí o atacante da equipe do Montilíbano. Vem por baixo o Rapadura tirando. Põe essa bola pra fora. É lateral pra equipe do Montilíbano. O Aramaçá tem pressa que o Montilíbano cobre rapidamente o lateral. Vem a cobrança do Cláudio. Teve o desvio lá pra área. Tava impedido ali no desvio do Felipe. Quem tava lá dentro era o Rodrigo Maria. É tiro livre indireto. Kaká. Se aproxima ali o Ítalo. Ítalo vem, recebe. Bola deu uma escapadinha. Biro. Começa no toque lá com o Kaká. Kaká faz o passe no Tchou. Tchou abre com ele. Henrique. Henrique abre o passe pro Kaká. Kaká faz o lançamento, ó. Aí quebrou essa bola. Lá que eu tava conversando no primeiro tempo. Ficar quebrando essa bola aí é pior. Muito longe, muita distância. Aquela outra que o time tava inteiro avançado, ele tava na linha de ataque. Aí sim você põe pra área que o time já tá lá. Ó, e vem Cruz aí pro jogo, hein. Volante de muita força aí o Cruz. Renan Campoli abriu com o Ítalo. Ítalo faz o lançamento, buscava lá o Arthur. Arthur toma a frente, mas a zaga Montilíbano tira. Ítalo põe no peito, abre com o Pastorelli. Pastorelli segura, o Gabrielzinho aproxima, ele solta no Arthur. Arthur gira o corpo, traz a perna direita. Ameaçou fazer o passe, vem a marcação, ele dá a pisada. Faz o cruzamento, o Ricardo saiu do gol, ele saiu esquisito ali, mas conseguiu tirar de soco. Vem lá o Kaká, agora sim, ó. Kaká põe pra área, boa bola, a zaga tira, parcial. Gabrielzinho escora de cabeça. Ameaçou fazer o chute, ele escorrega, é falta. Falta no Gabrielzinho, tá de frente ali. Tem uma ótima oportunidade a equipe do Aramaçã. Comecinho de segundo tempo, ó. 7 minutos jogados. O Aramaçã conquista uma falta aí, frontal na área. Fica ali para fazer a cobrança o Renan Campoli e o Pastorelli. Vamos ver quem tá com mais moral para cobrar essa falta dali. Na teoria dali é para bater de direita, mas eu gosto do canhoto batendo essa falta. Para tirar ali da barreira, né? Pelo lado de fora. Olha lá, o Ricardo vai olhar de novo lá, ó. Olha lá, ele vai pedir pra ir um pouco mais pro lado pra essa bola não passar. Tá muito vento aqui. O árbitro tá explicando que se tiver com a mão em cima da cabeça ali, ele vai dar pênalti. Tem que ser mão no rosto. Olha lá, agora sim, ó. O Kaká tá na posição certa ali, ó. 1 metro pra frente da barreira. Vai pra bola, vamos ver quem vem. Acho que vem Renan mesmo. Renan na batida! O Ricardo foi buscar lá no ângulo, ó. A bola não teve muita força, mas tava com direção. Se o Ricardo não sai antes, complicava. Ó, e o Biro saiu pra descansar um pouco. Olha ali, chegou o Rapadura. Bola meio perigosa lá. Se o juiz interpreta aí um pênalti. Mas o árbitro foi lá, chamou ele, mandou ele levantar. Cruz, fez o toque, Gabrielzinho. Gabrielzinho segura. Renan Campoli, deu a pisada. Faz o passe, Pastorelli. Deixou ali com o Gabrielzinho. Gabrielzinho põe mais atrás com o Ítalo.
Ítalo ajeita no Cruz. Cruz ali deu uma cochilada. Chegou a marcação. Bola foi tirada lá com o Gui. A Rapadura se apresenta, ele prefere soltar lá com o Kaká. Kaká pisa, faz o passe, Cruz. Domina, vem o toque. Gabrielzinho. Kaká, Ítalo. Estamos chegando aí a 10 minutos jogados. Vem a bola lançada aqui pro outro lado com o Pastor. Pastor tentou mandar lá pro Henrique. Bola acabou indo muito forte. Chega lá pro goleirão Ricardo novamente. E o goleiro Ricardo aí, acho que já é a sexta bola que ele entrega direto pro nosso time. O Ricardo já tá brincando de gol a gol com o Gui, desde o primeiro tempo. Vem a bola tocada, Renan. Renan deu a pisada, faz o passe. Vem a bola ali com o Ítalo. Ítalo dá o tapa lá pro outro lado. Chega na marcação dele ali o Thiago. Thiago vem, pressiona lá o Kaká. Fica lá em disputa o Henrique com... acho que era o camisa número 16 lá do Monte Líbano, o Rafael. Vai pra cobrança de tiro de meta lá o goleirão Ricardo. Monte Líbano aí que venceu o primeiro jogo por 2-0. Tá perdendo aqui fora de casa no Clube Atlético Aramaçã por 1-0. Pode ainda levar um segundo gol, que a disputa vai pros pênaltis. Vem a bola ali com o Rapadura. Pastorelli solta no Cruz. Recebe de novo o Pastorelli. Vem o passe, Gabrielzinho. Gabrielzinho aqui se atrapalhou com a bola, rouba bem dele lá o Rodrigo. Vem o toque, boa jogada aí do Monte Líbano. Tentava escapar pelo meio, a bola sobrou. Rapadura ali. Fez bem a leitura da jogada, olha a batida, Ricardo! O goleirão do Monte Líbano faz mais uma belíssima defesa, ó. Numa saída de bola errada do Monte Líbano, vem o corte lá do Henrique, ó. Ele manda uma cacetada. O Ricardo faz uma defesaça, e ó, tem uma falta aqui, eu vou mostrar pra vocês o lance, ó, nesse replay, ó. Vem o toque, chegou com muita vontade lá o Ítalo, fez a falta ali. E agora vem bola na área da equipe do Aramaçã. Monte Líbano vem para buscar o empate. O empate aí do Monte Líbano deixa muito mais tranquilo para poder jogar esse restante do segundo tempo. Tem que buscar esse empate a qualquer custo. Vai lá o Rodrigo, vai para a cobrança. Tá autorizado, Rodrigo. Bateu mal essa falta. Kaká tirou de cabeça, a bola volta. Kaká tentou subir, o Ítalo tirou mais atrás. Vem o lançamento de canhota lá pro Henrique. Henrique tentou ali no corpo, tomou uma trombada, o árbitro tá mandando seguir. Veio o toque, Renan Campoli. Põe no chão, faz o passe no Cruz. Aí chegou a marcação ali na bola, ó, o Cruz. Cruz tomou um jogo de corpo lá do Thiago Saad. Não esperava ali o tranco. Gabrielzinho tocou, o Cruz devolve. Vem pra bola o Pastorelli. Renan. Renan deu a segurada. Renan cobra, recebe, devolve de novo no Pastorelli. Vem o passe lá no Tio. Tio abre com o Kaká. Kaká domina, vai pra cima, olha pra área, ameaçou cruzar, o Rodrigo foi fechando, ele segura, toca no Tio, toca mal, a bola vai pra fora. É lateral pra equipe do Monte Líbano. Cobrança de lateral, bola vem venenosa, consegue escorar. Chega rasgando ali, vamos ver se o domínio tá em dia, não. O Pastor subiu de cabeça. Gabrielzinho briga ali pela bola, teve o desvio. Fica com a equipe do Monte Líbano. Domina ali o camisa número 25, ele quer o Matheus Nechala. Aí a virada de jogo ali do Caio não foi das melhores. A bola vai direto pra fora, é lateral da maçã. Cruz. Vem o passe, Tchu. Começa atrás com o Kaká. Kaká abre com ele, Gabrielzinho.
Gabrielzinho faz o toque pro Cruz. Cruz faz uma belíssima virada de jogo aqui no Pastorelli. Pastorelli faz o cruzamento, Ricardo. Tava esperto ali na jogada. Ricardo vai ganhar um tempo lá com o goleiro. Aramaçã. Aramaçã tem que evitar aí, ficar criando polêmica. Cada minuto, ó, cada tempo que o juiz tem que ficar ali parando pra falar, é tempo que eles perdem de atacar. Já o Monte Líbano quer isso. Quer a discussão, quer passar o tempo. Tá vencendo por 1-0. Se levar o segundo, ainda tem a chance nos pênaltis. Ó, o árbitro foi lá conversar com o técnico, meu câmera. Olha lá, ó. Esse aí é o pastor pai. Ou não, é. É o pastor pai. Quebra a bola o Ricardo. Bola passou, agora sim, pelo menos o pessoal do Monte Líbano tava lá próxima à área. Tem que esperar essa bola lá, não tem impedimento. Empurra a zaga do Aramaçã pra dentro da área. Tem que saber usar a força do goleiro, que são poucos os goleiros que conseguem atravessar aí o campo todo. Ítalo fez o toque. Pastorelli tentou tocar ali, bola acabou voltando pra ele. Joga um biquinho pra frente, faz a corrida, Cruz. Vem o passe com ele, Gabrielzinho. Gabrielzinho ajeitando o Cruz. Cruz faz o toque, buscava lá o Tchu. A zaga do Monte Líbano tirou. Kaká domina. Ítalo pede essa bola pelo meio. Kaká prefere voltar no Cruz. Cruz faz o toque. Ítalo. Ítalo ameaçou fazer o passe e devolveu pro Renan Campoli. Renan Campoli abre aqui com Rapadura. Rapadura abriu para Gabrielzinho. Gabrielzinho faz a jogada pelo meio com o Ítalo. Vai trabalhando essa bola na maçã. Vem o passe. Olha a bola. Renan Campoli ajeita ali para a perna canhota. Faz a batida, mas ela vai direto para fora. Bola passou aí a 7 metros e 13 centímetros do gol. Segundo os nossos computadores, é só tiro de meta lá com o goleiro Ricardo. Quebra mais uma vez. Ó, a bola passa de novo. Mais uma vez a bola vai direto lá para a área. Cruz. Faz o domínio, gira o corpo, abriu com o Henrique. Henrique foi pressionado. Vem, abre o passe aqui com o Rapadura. Rapadura toca pelo meio, tentava sair ali driblando o Gabrielzinho, é falta nele. Sai a bola tocada. Kaká. Kaká vem no passe de novo lá para a área com o Arthur. Subiu a zaga ali, o Arthur faz a falta. Vai levar o cartão lá o Arthur se ficar reclamando. Ricardo fez o lançamento, teve o desvio lá do Thiago, a bola ainda é do Monte Líbano. Tentou o passe com o Rodrigo. Rodrigo consegue evitar a saída. Ele até evitou a saída, mas depois não teve jeito. Faz a cobrança do lateral. Agora a maçã vem de novo com o Ítalo. Ítalo abre o passe aqui no Pastorelli. Vem a bola tocada na paralela com o Gabrielzinho. Gabrielzinho faz o toque aí, força demais a jogada, forçou por cima. Vai ficar lá com o goleiro Ricardo. Ricardo vai para mais uma quebrada de bola. Dessa vez com a mão. O cara tem mais força na mão do que eu chutando com o pé. Vem para a bola ali o Lucas. Lucas tentou fazer o passe, Rapadura. Abriu com o Gabrielzinho. Vem o toque lá no Cruz. Boa jogada. Tinha um Renan livre ali, ele preferiu o Henrique. O Henrique invadiu a área, faz a batida. Gol! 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 Do Aramaçã! Henrique Campoli! Num
passe fenomenal de Cruz. O Cruz recebe essa bola, ó. Faz o toque, a bola enfiada. Ele vai na bola, a zaga do Montelivano não consegue cortar. Ele vem dar um toque na saída do goleiro Ricardo, ela vai na trave. Caprichosamente bate e entra. Aramaçã 2, Montelivano 0. É, amigo, agora com esse resultado o jogo vai para os pênaltis. Mas vem Montelivano com o Rodrigo. Já estava impedido lá o camisa 6. Kaká abriu ali com o Tio. Tio faz a bola chegar lá com ele. Renan tentou botar na área pro Arthur. A zaga cortou, mas volta, fica brigando pela bola. Cai ali o jogador do Aramaçã. O árbitro manda ele levantar o Cruz. Sai dali tranquilo, nem fala nada. Vem aí Aramaçã de novo pra comer no lateral. Ó, o Cruz levou o cartão amarelo por simulação, pelo que eu entendi. Olha lá, Henrique foi pro drible. Leva ali uma pancada. Vem Aramaçã, falta. Falta perigosa. Renan Campoli ali na bola. Bate muito bem na bola Renan Campoli. São 6 jogadores, 7 jogadores do Aramaçã lá na área. Vamos ver se vai jogar ali perto da marca do pênalti o Henrique, o Renan. Vai Campoli pra bola. Capricha. Põe no segundo pau. O Pastor ali quase chegou a zaga. Tirou parcial. Tio ameaçou ali. Ginga pra um lado, ginga pro outro. Deu a pisada. Traz pra perna canhota. Vem o passe. Gabrielzinho tentou o giro. Toma uma bolada ali o Gabrielzinho. Vem na bola o Kaká. Tentou fazer o chute. Chega tirando a zaga. Escanteio. Montelivano não tá agora conseguindo jogar direito. Vem pra bola, escanteio, vem Penenosa, consegue tirar. Rodrigo corre atrás dela, tem velocidade, vai o Tio ali junto com ele. Vem pelo meio lá o camisa número 23, o Lucas. Aí foi pro drible lá em cima do Tio, Tio joga o corpo. Bola fica aí com a equipe do Aramaçã. Campoli abre o passe com Gabrielzinho. Gabrielzinho já joga aqui com Pastorelli. Pastorelli olha pra área, faz o cruzamento lá no segundo. Se passa, tem o Rapadura, golaço! Ah não, não foi Rapadura não! Foi ele! Renan Campoli! E que golaço! Confira comigo no replay o gol do craque! Pastorelli domina, faz o cruzamento, a bola vai no segundo pau e ele pega de voleio de canhota pra fazer Aramaçã 3, Montelivano 0. Aramaçã cresce no jogo, fez 1-0 no primeiro tempo, buscou 2-0, agora vem pro terceiro gol, quem tem que correr atrás agora é o Montelivano. É lateral para a equipe do Montelivano. Que golaço. Confere de novo. O gol de voleio dele. Renan Campoli num cruzamento lindo de Pastorelli. Que golaço. Mostrar aqui a bola. O toque atrás lá no goleirão Ricardo. Ele quebra a bola. Tem uma força o goleiro. Qualquer bolinha já vai lá do outro lado. Kaká, agora o Aramaçã que fica podendo aí ganhar tempo para poder levar esse jogo aí para os 3-0 mesmo. Agora vai segurar e levar o time para a final. Deixa eu ver aqui, ó. O Fagner perguntando, o Aramaçã precisa ganhar de 2 gols, Fagner? 2 gols levariam para os pênaltis. 3 gols
Aí sim o Aramaçã. Olha lá, veio o Rodrigo, pode fazer! Gol! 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 Do Monte Líbano! Rodrigo! O camisa número 30 dá a resposta rápida. Vem o domínio aqui pelo meio. Sai o toque, a bola acaba passando, ó. Vem o passe, o Rodrigo tá livre. Ele já domina, invade a área e manda uma cacetada. A bola entra do outro lado, cruzado. Faz aí o primeiro gol, Monte Líbano. E agora fica de novo no esquema dos pênaltis. Incrível, né? Quando o time que tá ganhando dá aquela cochiladinha, o outro time parece que acorda, né? Monte Líbano precisou levar 3 gols. É, a Márcia mandando aqui, ó, 15 minutos sem acertar o gol. Márcia, realmente, a equipe, na verdade, do Monte Líbano tava sendo muito pressionada, não tava conseguindo jogar. Esse gol aí que eles conseguiram agora, pelo menos dá uma calma pra saber, pô, podemos levar pros pênaltis, né? Mas tava mal no jogo o Monte Líbano, tava recebendo muita pressão aí do Aramaçã. Pessoal, para vocês que estão acompanhando a gente, deixa o like no vídeo e se inscreve no canal. Ó, dominou aí o camisa número 27, Felipe. Fez o passe aqui com o Lucas. Lucas trouxe para a perna direita. Veio o toque pelo meio. Kaká consegue fazer o corte. Chega tirando a zaga de cabeça. A bola passa, corre atrás dela ali o Rodrigo. Ajeitou lá o Pastorelli. Foi derrubado ali. Foi derrubado o Pastorelli. Ó, tem ali essa bola trombada, ó, o jogador, camisa número 6 ali, ele dá um calço lá no Pastorelli, ó, ele abre os braços, diz que não fez nada, mas o time do Aramaçã ali cobra ele já vai saindo ali do lance. E o Gabrielzinho cai aqui no chão. É, o Gabrielzinho foi atendido, vai saindo aqui. Gabrielzinho foi atendido, entrou um jogador no lugar dele. Eu tô tentando descobrir quem foi. Ah, foi o Glória. Glória que entrou no lugar. Vem Renan Campoli. Glória faz o cruzamento. A bola toca ali na marcação. Sai a escanteio, Aramaçã. Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É isso aí mesmo. Se o Gabrielzinho volta pra campo, era capaz de levar o cartão. Bora lá, vem bola pra área. Consegue tirar ali. A zaga do Monte Líbano. A bola vem atrás com o Kaká. Domina o Cruz. Cruz faz o passe lá na ponta com o Tio. Tio segura.
Aí tentou ali o lance e acabou perdendo. É lateral Monte Líbano. Chegamos aí a quase 30 minutos jogados. Tá tudo indicando aí que vai pros pênaltis. Kaká. Abre aqui com ele. Gui. Vem o toque. Cruz. Cruz faz o passe. Renan Campoli. Vem o toque ali com o Tchu. Tchu devolve. Sobe lá no segundo andar o Gabriel. A bola não saiu não. Deixa mais atrás o Felipe. Vem, recebe de novo o Felipe. Faz o passe pro Rodrigo. Aí o Rodrigo vira bem essa bola. Aqui com camisa número 25, o Matheus. Teve o corte lá da zaga. Só deixou sair para ganhar o lateral. 30 minutos. Fez a cobrança lá no fundo. O Ítalo tira de cabeça, só que a bola vai para escanteio. É escanteio aí para a equipe do Monte Líbano. Vai lá o Rodrigão, sem pressa, autor aí do gol do Monte Líbano. Bora lá, escanteio Monte Líbano. Vem a bola pra área, consegue tirar de lá o Glória. Matou aqui o Lucas. Lucas tentou fazer o passe, teve o corte. O Renan Campori lançou lá pro Henrique. O Henrique domina a bola, tenta levar na velocidade, chega a marcação pra cima dele, ele dá a pisada. Invadiu a área, cai o árbitro. Tá dando ali. Tá mandando o Henrique levantar, ó. Confere comigo no replay, ele põe na velocidade, ó. Vamos ver aqui. Deu a pisada, a bola dá uma escapada dele, ó. Veio no toque. É, olhando daqui, na verdade, não dá pra ter muita noção. Mas também não parece que foi pênalti, não. O árbitro veio ali convicto e vou te falar, o Henrique nem reclamou. Vem ali, tentou escorar o Thiago. Chega rasgando o Kaká. Bola sobe, tira de cabeça o Marcelo. Volta pelo meio, Lucas cabeceia. Tentava buscar aqui o Rodrigo. Olha aí, o Pastorelli botou essa bola na frente, mas tava lá esperto o outro Rodrigo, né, o Rodrigo? Tem o Rodrigo Maria, que é o 6, e o Rodrigo Bata, que é o atacante. Pastorelli recupera essa bola para a maçã. Vem o passe. Renan Campoli. Ele gira o corpo. Olha que bela virada lá com Glória. Glória domina. Vem trazendo, faz o passe. Vai na velocidade lá do Tchu. A bola muito forte. Agora o Glória mudou de posição. Tava no ataque, agora tá jogando lá de lateral. Tá meio improvisado aí o time do Aramaçã, né? Vou te falar a verdade, não gosto muito de improvisos, não. Prefiro cada um na sua. É que ele não tá de lateral, na verdade tá o Tchu lá de lateral, mas ele recua bastante. Ele tá fazendo meio que o meio de campo ali, tá jogando o Arthur e o Henrique Campo. Olha o Cruz, ó, tentou dar um chapéuzinho. Acabou perdendo essa bola, vem a equipe do Monte Líbano. Tentava lá o chute, o camisa número 27, o Felipe, ó. De canhota, a bola vai direto pra fora, é tiro de meta, Gui. Gui abre com ele, Pastorelli. Pastorelli faz o passe, rapadura. Domina ali o Ítalo. Ítalo aí que ano que vem vamos estar jogando junto pela equipe do Sua Mãe. Bom jogador aí, volante. Ingrid e Laís mandando aqui, ó, a torcida tá representando. E a Márcia falou, pô, o Monte Líbano não quer jogar. João Boulos falando aqui, calma, Márcia. É isso aí, galera. Hoje, depois que terminar o jogo aqui, à noite, eu vou postar o backup, tá, dessa partida, tá bom? Pra vocês, porque teve muita oscilação de internet. Internet hoje deu uma judiada aqui na gente. Mas fiquem tranquilos. Aí no período da noite aí, eu já vou fazer a postagem do jogo, então esse aqui vai ficar lá no canal também, né? Mas eu vou ter um outro link lá, vocês podem procurar ele, é o mesmo nome, só que com Full HD ali, tá bom? Aramaçã e Monte Líbano, beleza? Fiquem tranquilos aí, que hoje a internet judiou. Tentou fazer o passe o Renan Campoli, a zaga tirou, escorou de cabeça ali o Gabriel, rapadura abriu com o Pastorelli. Pastorelli faz a paralela,
Vem aqui Henrique. E Campoli põe na velocidade. Vem a marcação, a bola toca e volta pra ele. Deu sorte ali. Fica brigando ainda pela bola, conseguiu tirar o Lucas. Chega rasgando o Gabriel. Rapadura. Vem a bola aqui com o Cruz. Cruz segura, faz o passe. A zaga do Montelimano corta. Chegamos a 35. Olha a bola! Defendeu Ricardo! Mais uma bolaça dele. O Renan Campoli pega um chute ali, ó. A bola girou. Deu uma pingadinha. Ele pegou. Monstruoso aí o Ricardo. Que belíssima defesa. Porque o chute do Renan Campoli ali veio com potência. Fazendo aí uma curva. E o Ricardão lá buscou a bola. Defesaça. Vamos ver de novo, já que tá caído ali o jogador do Montelíbano. Ó, a bola tocada. Ficou em disputa, ó, não conseguiu tirar ali. Olha como pega aí. Muito bem essa bola. Ela ganha altura, já começa a cair. E o Ricardo voa para fazer a defesa. Defesaça lá do Ricardo. É escanteio para a equipe do Aramaçã. 3-1 no placar. Se faz o gol agora o Aramaçã, complicava tudo. Com esse placar aqui, tá indo para os pênaltis. Vai pra bola, Aramaçã. Vem a cabeçada, Ricardo! Gol! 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 Do Aramaçã! Arthur! O camisa número 18! Pega a sobra da defesaça do goleiro na cabeçada do Cruz. Confere comigo no replay a bola no segundo pau. Cruz sobe de cabeça, o Ricardo busca a bola. A zaga tenta tirar e antes o Arthur põe pro fundo da rede. Agora Aramaçã 4, Montelíbano 1. Simplesmente nos acréscimos o Aramaçã consegue o gol. Pedro Andraus aqui mandando calma Márcia. Galera, tá todo mundo mandando calma Márcia aqui. É, galera, esse gol aí é um banho de água fria, hein? Vou te falar que o Aramaçã realmente no segundo tempo pressionou muito, fez aí os gols, né? Chegou a abrir 3-0. Mas acho que o mais justo provavelmente seria os pênaltis, né? Mas o Montelíbano, ele deixou de atacar, né? Quebrou muitas bolas direto lá para a área do Aramaçã. Não teve aquela posse de bola, não envolveu o time, né? Tocando. Na minha opinião, não estava num dia muito bom o Montelíbano. Venceu por 2-0 lá. Ó, o árbitro parece que deu 4 minutos de acréscimo, só que nós já estamos com 37. Estamos indo para 38 já. Eu soltei bem no começo aqui. Esse tempo tá certo, né? Eu não sei, não. Vamos ver aí se ele vai dar mais 4 minutos a partir de agora, né? Agora o Montelíbano tem que ir com tudo pra cima. Vai ter que subir lá todo mundo. Olha a bola pra área. Chega o Rapadura, sobe de cabeça. Vem por baixo, acabou perdendo. Vai o Glória, se virar tá livre o Arthur. Vem o Glória, invadiu a área, bateu. Defendeu! O goleirão Rafael! O time do Montelíbano trocou o goleiro lá. Saiu o Ricardo e entrou o Rafael. Camisa número 12 que faz uma defesaça. Confere comigo no replay. Ó, que o Glória ganha essa bola no meio de campo. Põe na velocidade, ó, leva pro drible. Cara a cara ali, o Rafael chegou fechando muito bem. Faz uma belíssima defesa lá o goleiro Montelíbano. Cláudio fez o passe. Pedro tentou virar, Ítalo deu essa bola, vem de novo, Glória põe na velocidade, chega o carrinho, mais uma vez faz a defesa lá o goleiro Rafael. Glória não conseguiu ajeitar essa bola, de jeito, tinha que ter trazido mais, ó. Ali chegou travando junto lá o Cláudio.
Tá caído ali o jogador da Aramaçã, o Henrique. Jogador do Monte Líbano, ele tá sendo parceiro, né? Tá perdendo de 4-1. Tomou o gol no último, eu não ia ajudar nunca. Ia falar, ah, você que levanta aí e se vira. Foi parceiro lá o 25 ali, deixa eu ver o nome dele aqui, o Matheus. Matheus foi parceiro. Faz a cobrança do lateral. Bola ficou ali com o Kaká, ele acabou não conseguindo chegar. Veio o Monte Líbano, cai, o árbitro manda levantar, hein? Queria o pênalti lá, se eu não me engano, era o camisa... Deixa eu ver o número da camisa ali. É o camisa número 11. Cara, o camisa número 11 do Monte Líbano não tem aqui na escalação. Não sei se chegou depois. Quem me mandou a escalação foi o próprio técnico ali do Monte Líbano. O Maurão, Maurão. Se você me mandou aqui no particular, se alguém tinha chego depois. É, ó, não tem número 11 aqui não. Deve ter chego depois aí o jogador. Vem o passe aqui com ele. Pastorelli tentou fazer o domínio ali pra limpar a jogada. A marcação veio, ele perde a bola. Vem Monte Líbano. Vem a bola virada lá pro outro lado. Tem espaço pra jogar. Tem que tentar aí o ataque, o Monte Líbano a todo custo. O Rafael abriu na ponta. Tentava o drible ali, o Thiago. Conseguiu fazer o corte lá, o Tio. Bola vem com o Felipe. Felipe abre o passe, boa bola, se abrir aqui, tá livre, ficou de frente, pra fora, eu já tava gritando gol, eu mostrei a jogada errada, peraí, calma, deixa eu pegar a jogada certa aqui. Pera aí que eu vou pegar a jogada certa. Foi incrível essa bola não ter entrado, cara. Porque passou muito perto. Confere comigo no replay, ó. Bola tocada, domina ali o Rodrigo Maria, ó. Ele abre. O goleiro Gui, ó, nem vai. A bola toca lá fora e vai pra trás da rede. Por muito pouco o Monte Líbano não faz o gol, hein. 42 jogados, pode ser o último ataque do jogo, vem a bola passada, tenta chegar ao Monte Líbano, vai sobrar lá com o Kaká, Kaká tenta tirar de lá, bola volta, chega rasgando ali a zaga do Aramaçã, eu não vi o número lá do jogador, ali é o camisa número 15, deixa eu ver aqui, é o Pontes, veio o passe, belo corte do Renan, agora vai na velocidade do Glória, ele toca na bola e cai, é falta no Glória e vai levar o cartão. O camisa 15 ali, o Marcelo Vasto. Justo aí, matou a jogada, não tem nem o que falar. Bora lá, vamos ver. O Aramaçã acho que não vai tocar essa bola lá pra... Não vai lançar essa bola pra área, não. Acredito que sai tocando ali com o Renan Campoli. Pastorelli podia subir aqui desse outro lado, ó. Estaria livre pra jogar. Ó, o Rapadura nem vai pra área, fica pra trás aqui. Pastor tinha que abrir aqui desse lado, ó. Na direita aqui não tem ninguém. Não sei o que tá acontecendo lá. Filma lá o árbitro, ó. Tá dando um cartão amarelo, acho que lá pro Juliano, no banco. Mas eu vou te falar, a inteligência tá zero, né? O Juliano já tá machucado. Tudo bem que talvez nem jogue o próximo. Uma hora a maçã indo pra uma final, leva um cartão desse, às vezes fica fora por causa de cartão. E é pra... É pra ser 35, tá 44. É a batucada lá do Aramaçã. Continua aí a todo vapor.
Bora lá. Tô achando que vai. Vai Renan Campoli pôr pra área assim, ó. Fez ali buscando glória. Ó, a cabeçada vem o Pontes. Pontes chega tirando, é lateral. O árbitro quer jogo. Vem a bola lançada. Ítalo sobe de cabeça. A bola vem pelo meio. Mata no peito aí. Ó, essa falta foi ruim. Porque agora o Montiliba não pode botar lá pra área e pode ser o último lance, ó. Vai todo mundo. O certo era ir até o goleiro pra lá. Quem vai pra cobrança é o Rodrigo. Ele é autor aí do gol do Montiliba. Tem que caprichar nessa bola o camisa 30. Vem pra última chance aí do jogo. Vem o Rodrigo, bateu. A bola passa por todo mundo. Acabou batendo muito forte o Rodrigo. Bola passou, é tiro de meta. O árbitro ali tá com o apito próximo à boca. Vai acabar o jogo aí provavelmente, não dá mais. 45 já, 10 minutos. Vem pra bola, chega quebrando lá o Gui. Glória. Tentou ali a jogada. Glória não pode fazer a falta e vai levar o cartão, Glória. Bela inteligência do Glória aí, mostrando como vale a pena chegar pendurado no último jogo. Ou talvez levar o cartão e nem jogar. Tudo bem que se é o último jogo também chegar pendurado não muda muito, né? Mas... Ah lá, e é fim de jogo! A equipe do Aramaçã vence o Montiliba por 4-1. Diretamente aqui do Clube Atlético Aramaçã, no campo João Ramires. Os jogadores ali do Montiliba não ficam se lamentando. Trouxeram 2-0 para cá. Não conseguiram manter aí a vantagem no placar. O Aramaçã abriu 1-0 no primeiro tempo. No segundo tempo fez 3 gols aí, um deles nos acréscimos. Ah, era 40 minutos, mas no primeiro tempo ele não deu 40, pelo que eu me lembro. E mesmo assim, terminou com 47. Passou muito. O... galera do Montiliba fica ali se lamentando. Eu tenho quase certeza que no primeiro tempo foi 35, mas precisaria conferir. Sem problema. Então 40 minutos ele deu 4, foi até 7 minutos ali. O time do Montiliba nem pode reclamar com relação a isso. E o Aramaçã vai comemorando lá a classificação para a final aí do Interclubes 2022 na categoria 18+. Parabéns aos meninos do Aramaçã. Parabéns também ao Montiliba aí, que jogou muita bola. É, na verdade é assim, não jogou muita bola, né? Exagerei um pouco, mas jogou limpo, eu quis dizer. Jogou até o final ali, mesmo perdendo, não bateu. Só que faltou agredir mais o Aramaçã em questão de futebol, né? Tinha que ter partido mais pra cima. Né não, não, Salina? Tá falando, né? Fala, cadê aqui, meu parceiro? E aí, Lorenzo, tá bem? Como é que vocês estão? Hoje empatamos lá, né? Empatamos. Molecadinha no sub-7 empatou. 0-0, não teve como. Aí o empate era deles. Não deveria ser empate, né? Assim, né? Podia ir pros pênaltis, né? Ah, mas tá bom. É isso aí. Pessoal, vocês que acompanharam, espero que vocês tenham gostado da transmissão. Apesar de a internet ter judiado bastante da gente aqui, que nem eu disse pra vocês, no período da noite, a gente vai repostar, procuram o nome do jogo lá, Aramaçã Montiliba, com Full HD no final, que vai estar lá sem travamento nenhum. Meu câmera, mostra ali o banco de reserva rapidinho dos dois times. Primeiro lá, o do Montiliba. Mostra lá a galera de perto aí. Valeu, rapaziada do Montiliba. Uma boa sorte pra vocês aí nos campeonatos do ano que vem e tudo mais. Mandar um abraço pro Maurão lá também, que mandou a escalação pra mim. Valeu, Mauro. E ali também o pessoal do Aramaçã. Parabéns aí ao Pastor, Claudião, Ursão e a todos os meninos. Beleza, galera? Um abraço aqui da Arfix Produções. E a gente volta amanhã. Amanhã tem Coringão na tela da Arfix, viu? Amanhã vai ter, acho que, Corinthians sub-11 pelo Paulistão 2022. Deixa eu ver aqui. A menina do... Eu nunca anuncio isso aqui, mas agora eu decidi anunciar. Deixa eu ver aqui. É Corinthians versus SK Brasil. Paulista Cup Sub-12.
É isso aí. Amanhã às 4 horas da tarde na tela da Arfix, beleza? Valeu, um abraço e até a próxima. Arfix Produções, o craque nasce aqui. Valeu! Texan, há mais de 30 anos no mercado. A Texan é uma assistência técnica de referência na região do Grande ABC. Atende todas as marcas de televisores, som, videogames, notebooks, entre outros aparelhos. Além disso, a Texan também é autorizada Sony, Mundial e TRC. Conte com esse time de especialistas. Entre no site www.texanabc.com.br.